E aí, jovens, aqui quem fala é o Tio Sam e hoje vamos para mais um Drops TCG, o seu programa de notícias rápidas sobre Pokémon TCG. Hoje é sexta-feira, não é dia de Drops TCG, normalmente é segunda-feira, porém, estamos aí naquela semana de lançamentos, né, da coleção japonesa, muito em cima onde saiu os leaks de todas as cartas da coleção, e aí vem spoiler demais, para não virar uma bola de neve pra gente na segunda-feira e a gente ter um filme de um Drops TCG, eu resolvi antecipar para vocês, assim a gente continua aí bem antenado no Pokémon TCG e tudo mais. Unbroken Bounds, a nossa Sua e Lua 10, lançamento dia 5 de maio, o Copag vai trazer aí pra nós, inclusive com o kit do pré-release, tiveram as suas promos de kit de pré-release reveladas, serão elas Persian, Melmetal, Stakataka e Volcanion. Persian, ele tem 100 de vida, estágio 1 evoluído, minha habilidade Cat's Gathering. Cada um dos seus Pokémon em jogo com o Cat's Day Attack não paga o custo de energia para usar esse ataque. 3 energias incolores, ele dá o Claw Swipe para 90 de dano, Kush Recuo, 0, fraqueza lutador. Depois temos o Melmetal com 150 de vida, evolui do Ditonut. Muito bom esse negócio aí, que é tipo a porquinha, o Ditto com a porquinha, né? Nut seria aquela porca em inglês. Ability Metal Eater, uma vez durante seu turno antes de atacar, você descarta o Pokémon Metal da sua mão e cura 100 de dano deste Pokémon. Vai descartando, derrete o bicho, né? Sei lá, vira um metal e aí você se cura. Por uma energia metálica e 3 incolores, ele dá o Heavy Impact para 130 de dano. Fraqueza Fogo, Resistência Psíquica, Kush Recuo, 4. Stakataka, tá aqui da Full Metal Wall também. Básico Ultra Beast, habilidade Stone Fence. Se o seu Pokémon tem 3, se o seu oponente tem 3 prêmios ou menos, tá? Este ataque, o HP desse Pokémon passa a ser 200 ao invés de 120. Por 2 energias de luta e 1 incolor, ele dá top down, 110 de dano. Joga uma moeda até dar coroa. Para cada cara, você descarta uma carta do topo do deck do oponente. Depois temos ali um Volcanion, 120 vida base. 120 é um número ruim, hein? 130 é um número mágico. Básico, uma energia de fogo, Flare Starter. Procura no seu deck por uma energia de fogo, revela ela e coloca em um dos seus Pokémon. Depois embaralha o seu deck. Se você está jogando em segundo, né? Tipo assim, se você foi segundo, mas é o seu primeiro turno e você está batendo com esse Volcanion, ao invés disso, você vai buscar 3 cartas de fogo e colocar nos seus Pokémon da forma que você quiser. É quase um Kiawi atacando, dividindo só que 3 energias. 2 energias de fogo, Height Hit Blow para 50 de dano mais. Se tem 4 ou mais energia de fogo ligada nos seus Pokémon em jogo, este ataque causa 60 de dano a mais. Em vez de bater 50, já são 2. Se tiver mais 2 em campo, ele vai bater 110 de dano por 2 energias. O Volcanion das 4 é a menos ruim aí, mas comparado às 3 últimas coleções, péssimas as promos de Sua e Lua 10, hein? Aquele baita incentivo que a gente tinha. O torneio é super divertido para release em si, mas aquele incentivo de jogar pela promo não tem. Mas sabe qual vai ser o seu incentivo de jogar o pré-release? Hoje eu acabei de fechar com a Playground, estarei em São Paulo jogando o pré-release de Sol e Lua 10 lá na Arena Max. Depois eu vou passar mais informações, mas por favor, você que é de São Paulo e região, já vai preparando aí que você vai poder jogar o pré-release comigo. Vai ser muito louco, vai ser o primeiro pré-release com kit. Muito ansioso pra jogar um torneio grande desse com kit, porque dá pra montar um deck mais estratégico, fazer um baita de um review antes desse torneio. Se prepara, já vai chamando aquele amigo seu. Eu quero que todo mundo leve um novato, tá? É o melhor evento de você trazer pessoas novas para o Pokémon TCG. Prepara um amigo seu novato para me conhecer, para ir lá jogar esse torneio, por favor, beleza? Temos vários produtos de Pokémon TCG aí relacionados a Unbroken Bounds, aqueles portfólios da Ultra Pro. Um deles com a arte do Mewtwo do lado zero a hora do outro, esse é o massa. E o outro com o Melmetal, Lucario e Gardevoir e Sylveon. Sinceramente, eu achei que as duas artes são legais, mas elas não combinam uma com a outra. Então eu não pegaria esse. Pegaria facilmente o do Mewtwo com zero a hora. Lá no Special Event Campinas, tinha 2 playmats desse de couro com acabamento de em formato Pokébola da Ultra Pro. Você que comprou o playmat que eu ia ganhar, parabéns, seu playmat é muito bonito. Agora a Ultra Pro acabou de anunciar o playmat em formato de Ultra Ball. Já tinha o playmat ali com acabamento de couro, com as costuras. É um playmat muito... Playmat não. É um fichário muito resistente, cara. E ele é muito, muito da hora, sabe? Muito bonito mesmo. Eu espero muito poder ter um desse daqui, poder ter um de um Pokébola algum dia. Porque ele fica muito massa ter suas coleções temáticas nesse tipo de fichário. A Ultra Pro também anunciou algumas linhas mais simples, né? Com Pikachu, com Eevee e tudo mais. Obviamente, também tentando fisgar um pouco dessa última fatia desse finalzinho de hype aí, já caminhando pra Sword and Shield, né? Mas ainda de Let's Go Eevee, Let's Go Pikachu. O Pokémon Center anunciou 4 novos playmats.
E eles são todos bonitos. É um com 150 pokémons ali, com uma divisão de vermelho pro azul, provavelmente fazendo referência do jogo Red and Blue, os 151 primeiros. Um do Pikachu, com alguns pokémons elétricos ali ao redor dele. Tem um Pichu ali, então não vou falar que são todos da primeira geração. Um playmatch do Charizard, esse é o mais feio de todos eles. E um playmatch do Eevee, que chega a ser imoral com todas as evoluções, porque ele é muito, muito bonito mesmo. O grande problema aqui é... um playmatch do Pikachu, um playmatch do Charizard, um playmatch de Evolutions e um playmatch dos 150 primeiros pokémons de Kanto. Poxa, gente, sério? Vocês inventaram 800 bichos pra isso? Sabe, nessas horas aí a gente tem que criticar o que tem que falar, sabe? Essa arte do Eevee é muito bonito, as outras três são ok, a do Charizard é o mais feio dele, mas totalmente dispensáveis, tá? Temos agora sim os spoilers de Digi End, em um dos finais, hein? Muito, muito spoiler teve. Começamos pelo Garchomp, 150 de vida, lutador, habilidade Counter Era. Se você tem mais prêmios restantes do que o oponente, o ataque desse Pokémon dá 80 de dano. Se você tiver mais prêmios que o oponente, esse ataque vai dar 80 de dano a mais no Pokémon ativo do oponente. Se você estiver perdendo, ele bate 80 a mais. Por uma energia de luta e uma incolor, ele dá o Aura Edge para 80 de dano mais. Você pode descartar uma energia deste Pokémon. Se fizer isso, o ataque dá 40 de dano. Então o ataque normalmente ele dá 80 ou 120 se você descartar uma energia. Se estiver perdendo, ele vai dar mais 80, vai dar 160 ou 200 de dano. Muito bom. Curte recuo gratuito, então ele voltou a ser aquele tubarão de areia rápido, né? É muito interessante isso daí. Temos aqui também a arte do Chandelure, que eu já tinha falado no Drops anterior. Só que o que eu mostrei anteriormente foi o Chandelure, o que, né, bate, descarta 5 cartas e você pega ali o Pokémon de fogo e coloca no banco, né? Só que pode ser de qualquer nível, não precisa ser base necessariamente. Mas eu tinha mostrado só a... que quando você compra a box lacrada lá no Japão, você recebe essa arte. E aqui pra nós, essa arte regular aí, que vai ser aqui, vai acabar vindo aí pra nós. Temos o Mawile GX, outro GX dessa coleção de Digi-End, básico, 170 de vida metálico, habilidade Captivating Wink. Quando você joga esse Pokémon da sua mão no seu banco, você pode fazer com que o seu oponente revele a mão dele. Coloque o número de Pokémons básicos que você encontra lá no banco do oponente. Bom, jogou da mão, ele faz aquele cupcake. Não sei o que, cativante, cafelina, não... não lembro o nome, meu amigo, mas é o Cupcake. Faz o mesmo efeito do item que era o Cupcake. Uma energia metálica, uma incolor, ele dá o Hustle Beat pra 10 de dano mais e você tá causa 30 de dano mais pra cada oponente, pra cada Pokémon no banco do oponente. Dezão é duas energias, hein? É meio pesado. Aí se o cara tem 5 Pokémons no banco, você causa 160 de dano. É mais que o Zoroark? É duas incolores? Não é. É uma metálica e uma incolor. E pode ser que cause muito pouco dano, inclusive. Por uma energia metálica e uma incolor também, ele dá o Big Eater GX. O oponente revela a mão, descarta todos os suportes que você encontrar lá. Cara, essa carta é inteiramente ruim, hein? Não, talvez um Pokémon habilidade aí, dependendo da situação que o meta tiver. Temos aqui Escavalier, da Digi-End, metálico, 130 de vida. Uma energia metálica, ele dá o Certain Lens para 80 de dano. Você procura, ou se o Pokémon ativo do oponente não tiver marcadores de dano, este ataque não faz nada. É uma energia para 80, mas o cara tem que ter algum dano. Se não tiver, faz nada. Uma energia metálica dos incolores, Iron Lens para 90. Nossa, uma energia para 80, 3 para 90. Fraqueza a fogo, 3 de custo de recuo. Meu Deus, passe longe disso. Temos a Giratina, 130 de vida, habilidade Dimension Talon. Quando você jogar esse Pokémon da sua mão no seu banco, você pode descartar uma energia especial do Pokémon ativo do oponente. Esse trem vai ser bom. Caramba, velho, eles estão fazendo umas Giratinas muito loucas, né? Eu fico feliz, eu gosto de Giratina. Ele é tipo o nosso deus fantasma, né? Acaba que é o Pokémon mais forte que a gente tem do tipo fantasma até hoje. A Lunala é meio fortinha também, mas eu acho que a Giratina é mais parruda. Por uma energia psique e duas incolores, ele dá o Fade to Black. 70 de dano, o Pokémon ativo agora está confuso. O ataque dela é pior do que o da outra Giratina, mas a habilidade eu achei levemente melhor. Cada uma é situacional, né? Cada uma tem as suas especificações ali, os seus propósitos. Temos um Rupa aqui, Noturno, 130 de vida, por uma energia incolor ele dá o Evil Admonition. Admonition, é isso. 10 de dano mais, esse ataque causa 20 de dano mais para cada Pokémon que com habilidade. É uma energia incolor, tá? Então ele pode servir como um atacante TET para nocautear alguém que tenha fraqueza noturno. Porque para cada bichinho ali com habilidade ele vai aumentando 20, ele é um Weavile ruim, porém é básico. E ataca com as incolores ali, não precisa ser uma noturna. 3 energias incolores, ele dá o Mind Shock para 80 de dano. Esse ataque não é afetado por fraqueza ou resistência. Temos o Munchlax, normal, 80 de vida, 60 de vida, básico. Habilidade Fast Search, ele tem 0 de custo recuo, que é impossível para o Munchlax, mas tudo bem.
Durante seu turno, antes de atacar, você pode jogar moeda. Se der cara, você põe essa carta na sua, no topo do deck. É isso? Você põe uma carta da pilha de descarte no topo do seu deck. É isso. E agora o seu turno termina. Corra disso daqui também, sei lá. Temos um Drifloon aqui, uma energia incolor, ele dá o Ram pra 10 de dano. Basicamente, só pra gente ter depois aquele Drifblim lá, né? O Drifblim lá, o balãozão grande. E temos o Coach Trainer. Aqui você compra duas cartas. Se o seu Pokémon ativo for um Tag Team, você compra duas cartas a mais. Então, é uma carta de suporte pra comprar quatro. Nós já temos cartas de suporte nesse momento que faz isso. Mas a gente tem que lembrar que esses meninos já estão vestidos aí de coisa meio militar. E aí a gente lembra do Surge. E aí você pode usar um Surge no turno e não importa o que, que você tem na mão. Você pode usar um Coach Trainer e depois outro Coach Trainer para comprar 8 cartas mais o que, que você tem na mão. Então eu acho interessante esse tipo de carta. Ela tem cara de ser uma carta ruim, mas eu acho que ela tem seus decks específicos, vai jogar muito bem. E aí temos o Reset Stamp. Meu Deus, a carta polêmica aí, né? Reset Stamp. O seu oponente embaralha a mão no deck dele e compra cartas igual ao número de prêmios restantes. É o mesmo efeito do N pra parte do oponente. Pra você, não faz nada, é só um item, não te compra cartas nem nada. Ele tem só o efeito de poder te dar uma chance de comeback no jogo. É um equilíbrio dentro do jogo. O cara pode ser que não compre nada. Isso dá muita vantagem pra Zebra. Para olhar esse lado do deck elétrico, hein? A Zebra passa a ser uma carta muito valorizada, porque você descarta a sua mão e compra 4 cartas, né? Então é uma coisa boa, entendeu? Oranguru volta a ter um pouco mais de força. E tem uma carta, meu amigo, que o japonês ele sabia muito bem que ia ser monstruosa. É uma carta que já tá boa no formato. E lembrando, a Zebstrike ela cabe muito bem em deck elétrico, né? Já pode ser em qualquer outro deck na base do Ditto, mas no deck elétrico ela cai muito melhor. Minato. Você vai ter ali um Volkner, né? Um Minato ali japonês. Busca uma energia elétrica e busca um item. Você não tem N? Claro que tem N. Minato, busca o Reset Stamp, entendeu? Dá um N no cara e você compra ali a sua energia. Segue batendo, segue fazendo o seu jogo. Os caras sabiam que o Minato... Mano, os caras não iam pôr um efeito ruim no pai do Naruto, cara. Que veio pra nós aqui como Volkner, né? No ocidente, a galera acabou traduzindo errado isso aí da Copaia, não sei o que aconteceu. Mantiveram o Volkner, enquanto a tradução é Minato, é pai do Naruto, né? Mas não veio pra nós como pai do Naruto. Eu acho que é uma carta fortíssima e ela traz um certo equilíbrio pro jogo nesse momento, entendeu? Onde você faz alguns cheques ali, né? Quando você já tá dominado do formato ali, entre deck e Shiroon, no qual você sabe que não tem muito o que fazer. Agora não, com essa Reset Stamp, pode ser que você sempre tenha o que fazer. Vai jogar 4? Não. É igual o N? Não é, porque o N ele tinha vantagens de você usar N no turno 1. Essa carta é péssima se você comprar ela no turno 1. Ela é péssima pra você comprar no meio do jogo. Ela só tem validade mais pro final do jogo, então ela não tem essa força toda do N. Porém, é um item simples. Você pode usar o seu supporter e pode usar esse item. Você pode dar um Guzma e dar o item. Você pode dar um Volkner ali, né? Buscar ele, entendeu? Como apoiador que tá buscando esse item diretamente. Então... é interessante, mas ela não te dá aquele draw power que o N dava no início do jogo. O N não era uma carta ruim no início do jogo, essa carta é. Muito forte pra final de jogo, pra qualquer outra etapa, não muito. Pra finalizar, temos aqui todas as artes da coleção, cara. A gente teve alguns reprints aqui de Tate e Lisa, uma arte bem bonita com Solrock e Lunatone, olha só. Temos aqui a Pokédex Rotom mais uma vez. E temos a senhorita bola de ninho com uma arte. Eles estão reprintando todas as bolas, né? Achei bem da hora. E essa corda de fuga aí, que tá uma corda... a melhor ilustração da corda de fuga até hoje. Porque tem um cara lá em cima do túnel e ele tá jogando uma corda pra salvar alguém, entendeu? O escape rope dentro dos jogos da franquia e tudo mais. A imagem que ilustra literalmente o que esse item faz é isso daí. Eles ainda não traduziram a coleção inteira. Se tiver alguma carta de relevante, a gente traz depois, beleza? Fica aí pro próximo Drops TCG. Qual que vocês gostaram mais? Os itens, acessórios que estão vindo aí da Ultra Pro Pokémon Center? As cartas do pré-release? A notícia que eu estarei no pré-release da Playground? Aê, eu sei que foi essa notícia. Fico muito feliz. Muito obrigado. Ou teve algum spoiler especial aí desses menores? Ou você tá muito grilado com esse carimbão aí, ó? Dá uma carimbada no oponente. Opa, calma aí. Vamos equilibrar esse negócio aqui, ó. Pá, carimba ele e manda ele comprar as cartas de novo. O que você curtiu?
Gente, muito obrigado por assistir até aqui. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça, patrocinador oficial do canal playgroundsp.com.br. Se você for fazer qualquer compra lá, seja sendo acessório, código online, cartas avulsas, produtos selados, coloque o cupom Tio Sam, T-U-S-A-M, você vai ganhar 5% de desconto nas suas compras, beleza? Então é isso aí. Espero que todos vocês estejam passando por um ótimo dia. Fiquem com Deus. Aquele abraço. E Brofist dos Brothers pra encerrar. Tamo junto. Valeu demais, hein?